também. Uma vez, leão, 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 és o rei da criação. É um prazer estar recebendo vocês aqui na CISME. Vocês, entre muitas escolas, muitas classes, vocês foram a mais disciplinar, né? Então, vocês é que vão merecer aqui receber o mimo e essa a festa é de vocês. Aqui tá, cedeu o espaço para a gente, cedeu um brinde para vocês, alimentação. Cedeu a estrutura do trenzinho para buscar vocês, os monitores. Agradecer a Tânia, que é a secretária da Educação de Santa Bárbara do Oeste, é a chefe maior de vocês estar presente. Tamanha é a importância desse prêmio que vocês estão recebendo hoje. Até mesmo a chefe maior da educação está presente. A Tânia veio prestigiar vocês. Está lá no cantinho, a chefe de vocês, Tânia. Agradecer as professoras de vocês. Porque eu tenho certeza que se vocês são os melhores na disciplina na educação, é porque os seus professores são os melhores na disciplina na educação. Nossa! Eu falei, Santos, eu não consigo ter tempo para tudo. Dei a relação do que precisava para ele, e ele foi quem coordenou todo o procedimento de construção e detalhezinho da cidade de Mirim. Então, mais uma vez, uma salva de palmas para todos. Das mãos do coordenador Santos. Convidamos o aluno João Augusto dos Santos para receber o certificado das mãos do engenheiro Eduardo. Estamos entregando os certificados de melhores alunos. Convidamos o aluno Tiago Nery Barbosa de Jesus para receber o certificado das mãos do presidente da Câmara, Juca Bortolucci. A professora Marina Gualberto da Silva para receber o certificado nas mãos da secretária de Educação, Tânia Mara. O SB 24 Horas que está aqui fazendo a filmagem, o trenzinho da alegria. Certificado das mãos do comandante Silas. Convidamos a aluna Emily Vitória. Queremos agradecer as professoras Marina e Celina, porque se não fosse... Convidamos o aluno João Vitor dos Santos Lima para receber o certificado das mãos do presidente da CISME, Roberto Bonamin. César da Silva Pinto para receber o certificado das mãos do secretário Dr. Rômulo Gobi. Convidamos o aluno
aluno Vitor Gabriel de Jesus Lima, para receber o certificado das mãos do presidente da Câmara, Juca Porto. Vamos agora. A aluna Vitória Fernanda Nunes dos Santos, para receber o certificado nas mãos da secretária de Educação, Tânia Mara. Convidamos o aluno Wesley Lopes dos Santos para receber o certificado das mãos da coordenadora Giovânia. A aluna Maiara Basílio Santos para receber o certificado das mãos do comandante Silas. Convidamos o aluno Vitor Hugo da Silva Marcelino Santos, coordenador Santos. Tem demais assim, foi apressado. Fui comovado, não fique assustado com medo. Seguras na motocicleta, fazendo com que o trânsito de Santa Bárbara flui direitinho também, né? Então é sempre bom. Vamos aproveitar aqui e vamos dizer também, vamos cuidar da nossa praça, vamos cuidar aqui desse patrimônio que é a Praça Central de Santa Bárbara. Prefeitura Municipal de Santa Bárbara. Né? Vamos ver se a criançada vai conseguir dirigir direitinho, certo? E nós vamos ter um show especial aqui com os personagens do Trenzinho da Alegria. Já, já, um show exclusivo para todo o Brasil. Põe no seu
chegar.